Você já parou para analisar se seus investimentos são feitos de forma inteligente? Realizar investimentos inteligentes é o que diferencia os investidores amadores dos bem informados. E, como nós queremos que você seja sempre o melhor investidor possível, trouxemos algumas dicas sobre como fazer um investimento de forma inteligente. A primeira dica é uma clássica. Diversifique sua carteira de investimentos. Com certeza você já ouviu alguém falando sobre diversificação. Talvez essa seja uma das palavras mais faladas no mercado. Mas é que essa prática é que vai te ajudar a manter um bom desempenho, mesmo em cenários pessimistas. Trabalhar com dados e não com a emoção é a minha segunda dica. O emocional no mercado financeiro é uma armadilha muito perigosa. Tenha muito cuidado com as dicas que você vê por aí, procure sempre fontes confiáveis e não deixe a emoção te consumir. Por fim, mas não menos importante, conte sempre com a ajuda de um especialista. Investir é uma tarefa que exige preparo e dedicação. Porém, não são todas as pessoas que possuem tempo suficiente para se dedicar ao estudo do mercado e ao acompanhamento de todos os fatos econômicos relevantes. Por isso, nós temos uma equipe pronta para te atender e te ajudar a alcançar o sucesso financeiro investindo o seu dinheiro. Aqui na Ativa, a prioridade é o seu interesse como investidor. Qualquer dúvida é só deixar aqui nos comentários. Abraços!